Adoro música, né? E eu entro aqui, tem que ter assim meio, é um ritual, né? Meus incensos, entendeu? Aí quando eu consigo esse, né, esse universo aí de prazeres, entendeu? Que me propiciam eu entrar na pedra. Aí quando eu entro também para sair, eu chego, os amigos chegam aí e falam, pô, vamos parar um pouquinho? Cachoeiras há 28 anos, há 17 com a pousada e há 28 com a escultura. Estou com 78 obras feitas, todas peças únicas, né? Atualmente fazendo essa obra e estou há 2 anos e meio. A pedra tinha 500 quilos, agora acredito que já deva estar com uns 200. Eu já tirei 300 quilos dela na liquidação. Eu procuro interferir na pedra o mínimo possível, entendeu? É como se eu estivesse limpando mesmo, uma coisa de arqueólogo, e passando o pincelzinho. E já teve transformações assim fortes, das pessoas questionarem assim, poxa, mas por quê? Né? A peça Paz e Amor minha são duas mulheres. Aí muitas pessoas questionam, por que duas mulheres? Porque é paz e amor também, né? É um símbolo, a arte não tem esse preconceito, né? Aconteceu de eu ganhar um prêmio, né, em Roma, no Monsenhor Cultural do Vaticano, de escultor do século XX. Depois fui expor em Lisboa, também, no padrão dos descobrimentos. E antes disso, tive esse privilégio também de vender essas obras para o seu Roberto Marinho, né? Isso também me abriu muitas portas. A maioria das compras, das aquisições, foram pessoas que tiveram uma identidade assim, enorme com a peça. Como se aquela pedra era dela. Eu trouxe 3 mil quilos de pedra e que agora que eu estou chegando perto assim, dos mil quilos de sobra. Né? Meu trabalho realmente ele é muito lento, eu não tenho essa expectativa de produção. Se não fosse nesse espaço, acho que eu não conseguiria estar fazendo esse tipo de trabalho. Assim. É muito importante para mim essa paz, esse silêncio, esse som, né, dos pássaros. Eu vivo numa gaiolinha de ouro, né, porque eu dou meus voozinhos curtos, mas eu tenho esse universo aqui maravilhoso, né, que me preenche muito, até a relação da pousada é uma coisa assim que me traz muita gente, né, do universo de trocas, entendeu? Tem pessoas que chegam aqui e se surpreendem, me olham como se eu fosse um ET, né?